Salve rapaziada Sovica da Taverna Sovica, beleza com vocês? Antes de ver esse vídeo, machadada no like, pois a machadada no like é muito importante para o crescimento da Taverna do Sovica. Ative as notificações, se inscreva no canal para quem não é inscrito e compartilhe o vídeo, beleza? Rapaziada, hoje vamos falar aqui no Drop 2ª edição. É, Taverna Drop 2ª edição, muita coisa bacana vai acontecer esse ano, hein, mano? Começando pela revelação de ontem, né? No Valentine's Day lá, é... Sim, velho. Kimetsu no Yaiba, é... Vai voltar a segunda temporada em outubro deste ano, cara. Olha só, mano. Já tá estrondoso, o mangá já vendeu demais. Bombou o ano passado, no meio da pandemia, o filme do Kimetsu. Beleza? Eu ainda não vi, mas vou ver. Talvez até faça um review aqui dentro. Aí vai ser bacana pra caramba. Mas vai ser foda. Foda. Incrível. Fora de série. Outra coisa louca que vai acontecer também, velho. Em março, dia 18. Finalmente, aleluia. Vai sair o filme do Zack Snyder. É, cara, o Snyder Cut da Liga da Justiça. Vai ter Coringa diferente fazendo talvez aliança com Batman. O Super-Homem com aquele uniforme icônico dos quadrinhos depois da morte do Super-Homem, né? É, cara, muita coisa vai acontecer. O logo da Step tá totalmente diferente, mano. Totalmente diferente, com uma cara muito melhor, mano. E o trailer tá foda, hein, cara. Tá muito bom, mano. Eu tô louco, tô num hype gigantesco pra ver esse troço. Meu, vai ser incrível. E a Load, hein, que vai dar aquela cartada de mestre 19... Certo? O Crunchyroll Anime Awards vai ser exibido pela Loading, cara. Nada mais nada menos do que a premiação dos animes, cara. Dos melhores animes do mundo. Tô no hype, hein? Gigantesco. Dia 19. E eu vou fazer também uma live, né? Com Silas Borges, o nosso querido Eugene Potter, certo? The Walking Dead, sim, mano. Vai ser top essa live. E também ele é o Alone, sim, o Alone, que vai depois virar o querido Radis do Lost Canvas, sim, Cavaleiros Lost Canvas. Top demais. E no dia 20, o Sovicão vai estar viajando pro Rio, porque no dia 21, o Sovicão vai estar lá com o André Riguetão, cara. Na verdade, já vou estar com ele no dia 20. No dia 21 vai ter o grande evento, um dos grandes eventos desse ano, que é o Circuito Geek Cultural, rapaziada. Vai ser top pra caramba. No Shopping Via Brasil, em Irajá, no Rio de Janeiro. Beleza? Rapaz, mano, vai ser top demais. Vai ter muitas atrações, tá? As atrações em cima de Tokusatsu, tem anime, tem área de alimentação. Tem um monte de bagaça lá que vai rolar, mano. Vai ter banda feminina tocando. Ui! Vai ser top, hein, rapaz? Mas é isso aí, pessoal. Esse é o nosso Drop 2ª edição. Desculpe a demora, mas sempre vai ter drops aqui no Consumicão. Celulaica Pro, venha beber na Taverna de Tio Sovica. Porque aqui a informação da loucura acontece. Nerd, geek, uau, tanto faz. Riguetão, tô chegando aí, Riguetão. Prepara, irmão, prepara.